TV Bolsonaro Paraná com o delegado Francisquini. O assunto de hoje não é só um ato falho do advogado, nem do cara que tentou matar Bolsonaro, o tal de Adélio, mas a demonstração cabal, uma reportagem do SBT, e também durante o depoimento de Adélio na audiência de custódia, de que ele agia em grupo, de que nós temos outros participantes desse crime e que podemos ter mandantes realmente que estão dando orientação para Adélio. E por que a repercussão disso? Porque muita gente, inclusive o seu ministro da Segurança Pública, Raul Jungmann, do atual governo Michel Temer, que era vice de Dilma Rousseff do PT, vive com a teoria do lobo solitário, aquele que agiu sozinho. A teoria do que o cara é um maluco com problemas psicológicos. Você vai assistir agora o vídeo inédito da audiência de custódia e uma entrevista ao SBT do advogado que fala abertamente o que todos nós achamos. Assista e tire suas conclusões, como eu tenho feito. Veja, é grave o que nós estamos demonstrando. Uma articulação que nós vemos política de transformar Adélio num maluco com problema psicológico e também de autoridades querendo encerrar o caso de um lobo solitário. Veja esse, um dos quatro advogados de bancas caras de advogados de Minas Gerais, inclusive que foram com um avião particular para atender um pobre desempregado. Olha só a entrevista ao SBC, da SBT e tire suas conclusões. Assista aí. Você está convencido que ele agiu sozinho? Segundo a orientação, segundo a afirmação dele, solitário, escoteiro, sozinho. Segundo a orientação, segundo a afirmação dele... Assista de novo. Segundo a orientação que Adélio recebeu, ele agiu sozinho? Isso é um ato falho? Não. Isso é uma demonstração que quem contratou esse advogado, não sei se as bancas completas, mas esse, existe alguém por trás disso tudo. Segundo a orientação, ele agiu sozinho? Mais escancarado do que isso, não sei o que é necessário. Assista comigo. Se você acha que eu estou falando besteira, vai vir aqueles veículos de novo, chororô, mimimi, que tem o pichuleco de verba de publicidade do PT e que passou no governo, talvez do PMDB também, pichulequinho de verba de publicidade, dizer que é fake news. Assista se isso é fake news. Sido que ele agiu sozinho. Segundo a orientação, segundo a afirmação dele, solitário, escoteiro, sozinho. Sozinho. Segundo a orientação. O senhor está convencido que ele agiu sozinho? Segundo a orientação, segundo a afirmação dele, solitário, escoteiro, sozinho. Segundo a orientação, segundo a afirmação dele. Segundo a orientação, segundo a afirmação. Bom. Segundo a orientação, ele agiu sozinho. A engasgada que o advogado, acho que é o doutor Zanoni, dá na hora, segundo a orientação, quase botou para fora. Podia botar o nome do cara que está contratando. Eu cada vez mais, e vou começar a falar hoje para vocês, cada vez mais eu estou entendendo que quem contratou está envolvido no crime. Quem contratou está envolvido no crime. Se segundo a orientação ele agiu sozinho, agora vamos assistir juntos aqui um segundo vídeo do depoimento do tal Adélio na audiência de custódia. Aqui os delegados que trabalharam no caso, aqui eu não conheço, aqui o Felipe Francisquini que estava comigo, eu fiquei coberto aqui. Estava eu e o Felipe junto acompanhando a audiência de custódia. Mas quero mostrar para vocês algo relevante também. Isso não é um ato falho do Adélio, o cara que tentou matar Bolsonaro, um militante de esquerda, comunista assumidamente, filiado por 7 anos ao PSOL, que esteve na Câmara dos Deputados e encontrou um deputado federal no anexo 4. Ato falho é uma coisa boba. Mas quando você usa um verbo demonstrando que você não agiu sozinho, quando você... costumeiramente, eu fiz, eu executei, mas assista e tire sua conclusão que nós vamos comentar. Esse é o depoimento de Adélio na audiência de custódia, no dia seguinte que ele tentou matar o líder das pesquisas para presidente da República, Jair Bolsonaro. Assista comigo. Um incidente. Imprevisto. Imprevisto. Que
terminou, digamos assim, de forma problemática. Terminou de forma problemática. Discordâncias em certos pontos. Discordâncias em certos pontos. Tentou matar o cara. Em diferentes pontos. Atenção. Digamos assim, não saberia nem expressar. Atenção. Mas o fato ocorreu. O fato ocorreu? Houve um ferimento. Correto, embora pretendíamos. Pretendíamos? Peraí. Vê se eu escutei direito. Tudo é eu fiz, eu pretendia. Ocorreu um ferimento, nós pretendíamos, é isso que ele disse? Talvez não nós. Mas peraí, vamos ouvir junto de novo aqui. Vamos voltar um pedaço aqui. Escute comigo aí, gente. Um incidente, um imprevisto. Que terminou, digamos assim, de forma problemática, discordâncias em certos pontos, correto? Em diferentes pontos, digamos assim, não saberia nem expressar, mas o fato ocorreu, entendeu? Houve um ferimento. Correto, embora pretendíamos pelo menos dar uma resposta, um susto, alguma coisa dessa natureza, entendeu? E houve, aconteceu. Eu vou reformular. O viés é político e religioso? As duas coisas, eu diria. As duas coisas, entendeu? Porque eu, como milhões de pessoas, pelos discursos da pessoa referida, me sinto ameaçado, literalmente, entendeu? Me sinto ameaçado como tantos milhões de pessoas pelos discursos em que... Entendeu? Houve um ferimento, correto, embora pretendíamos... Pelo menos dar uma resposta, um susto, alguma coisa dessa natureza, entendeu? Dar uma resposta, um susto, algo dessa natureza. Havia uma conspiração, havia uma armação da esquerda. Agora não sou eu produzindo fake news. Atenção, imprensa do Brasil, que adora o pichuleco de verba de publicidade de governo, que escreve coisa para influenciar na eleição. É o Adélio, o cara que ia matar, executar o Bolsonaro com uma facada no coração, dizendo, pretendíamos, não é pretendia. Isso não é um ato falho. Você já viu o advogado agora há pouco. Segundo a orientação, ele agiu sozinho. Opa! Segundo a orientação, ou ele agiu sozinho? Vou pôr para você tirar sua conclusão de novo. Eu vou passar mais um pouquinho para você ver se ele continua usando o nós pretendíamos, nós agíamos, ou ele costumeiramente usa o eu. Assista mais um pedaço. Aconteceu. Vou reformular. O viés é político e religioso? Viés político e religioso. As duas coisas, eu diria. As duas coisas... Entendeu? Porque eu, como milhões de pessoas, Então, ele não usa costumeiramente o verbo na terceira pessoa. Nós pretendíamos dar um susto que quase matou Jair Bolsonaro. Vou continuar mostrando para vocês. Olha o que esse absurdo que ele fala. Vou voltar aqui. Entendeu? Porque... Eu, como milhões de pessoas, pelos discursos da pessoa referida, me sinto ameaçado, literalmente. Eu e milhões de pessoas... Não existe milhões de vagabundos, de bandidos e safados e sem vergonhas pelo Brasil. Bom, só se a maioria está no presídio, ou a maioria desses que se sentem ameaçados pelo discurso do Bolsonaro estão com o pé no presídio para fazer companhia para o Lula. Assaltaram o país... Roubaram, assaltaram, destruíram a Petrobras, quebraram tudo. Claro, quem é bandido se sente ameaçado quando o discurso é acabar com a vagabundagem. Escute só, olha só. Eu e milhões de brasileiros sentimos ameaçados pelo discurso. Vamos lá de novo. Como milhões de pessoas pelos discursos da pessoa referida, me sinto ameaçado literalmente. Entendeu? Me sinto ameaçado como tantos milhões de pessoas pelos discursos em que o cidadão... Eu vou voltar aqui só no meio para você, para a gente ir terminando essa live. Resumo da ópera, né? Fato ocorreu. Fato ocorreu?
Houve um ferimento. Correto, embora pretendíamos. Pretendíamos, pronto. Aí que eu queria, pretendíamos. Ele usa sempre eu, pretendíamos. Havia um grupo, não estava sozinho esse cara. Vamos voltar no advogado, para você que está chegando agora e não viu. Olha essa entrevista dos doutor Zanoni ao SBT. Você está convencido que ele agiu sozinho? Segundo a orientação, segundo a afirmação dele, solitário, escoteiro, sozinho. Segundo a afirmação dele. Que gaguejada, hein, gente? Você está convencido que ele agiu sozinho? De novo. Segundo a afirmação dele, solitário, escoteiro, sozinho. Vou parar aqui. Segundo a orientação, o Adélio tem advogados caros, sabe por quê, gente? Você quer saber por quê? Para não abrir o bico. O Adélio era para ser morto na manifestação. O Adélio era para ser morto se saísse na audiência e custódia na rua, tipo Celso Daniel, Toninho do PT. O Adélio era para estar num presídio comum, se tudo falhasse, rebelião e executavam o Adélio lá dentro. Adélio tem que abrir a boca. Adélio tem que fazer delação premiada e entregar quem são os... Pretendíamos entregar quem contratou o Zanoni. Para dar a orientação para o Adélio, que agiu sozinho, isso muda tudo. E eu vim falando desde a primeira live que nós fizemos juntos. Se ficar configurado que quem contratou os advogados, que está escondido, pagou em cash. Ontem eu falei para vocês, em dinheiro vivo. Foi o doutor Zanoni que falou. Pagou em dinheiro vivo, não quer aparecer. Diz que tinha 7 vaquinhas fazendo bolão na igreja, pagar. As igrejas negaram e repudiaram. Que igreja cristã vai pagar advogado para bandido, cara? Agora, se o mandante contratou os advogados e os advogados sabem que o mandante está envolvido em crime, todos vão para o meio do crime. Eu já estou falando isso há dias eu venho dizendo. Vai virar todo mundo num crime só. Se o advogado tem todo o direito de exercer ampla defesa, o contraditório, defender seu cliente, todas as ferramentas. Mas se ele sabe que ele está dando orientação para um, para influenciar, para ele não entregar quem é o autor do crime, um mandante, um participante, um partido, um deputado, sei lá, o bandido que for, ele vai participar do crime também. Muda a figura de um advogado para um partícipe do crime. Escutem bem o que eu estou falando. Esse gaguejo do advogado, segundo a orientação, o pretendíamos do Adélio, demonstram que essa investigação, e nós confiamos muito na Polícia Federal, precisa avançar. Ontem fizeram uma busca numa lan house e limparam todos os computadores. O Adélio, que tinha 4 celulares, 2 com internet, mais um laptop, não usava. Ele usava o quê? A lan house para falar com quem estava teleguiando o tal de Adélio. Nós quase tivemos um rompimento institucional, uma ação contra a democracia brasileira, matando o líder das pesquisas, Jair Bolsonaro. Está em recuperação? Está. O caso é grave ainda. Mas nós não podemos aceitar que isso aconteça. Gente, como todo dia eu peço, compartilhe. A nossa TV Bolsonaro Paraná é a TV que tem a maior audiência hoje no Brasil das redes sociais. Pode fazer com a tua conferência aí. Você... é a TV. Você que me assiste todo dia e compartilha, curte, comenta, está fazendo a TV Bolsonaro ser maior que a TV, maior que os programas de TV que estão saindo aí. Todo dia nós estamos atingindo no mínimo 1 milhão de pessoas. E é você que faz esse compartilhamento, que faz a nossa TV chegar mais longe. Isso não foi ato falho. Isso demonstra que tem uma quadrilha envolvida, mandantes, apoiadores, instigadores, advogados contratados e uma massa de manobra do militante de esquerda que era facilmente descartável. Compartilhe o vídeo e vamos chegar mais longe. Amanhã a gente volta com novidade, com denúncias novas do que está acontecendo no caso Bolsonaro. Um abraço, gente.